Fala aí, pessoal do canal Compartilhar para Vencer, aqui João Carlos Espíndola. Eu estou aqui com um comentário do seguidor Paulo Mota. Ele falou: João, depois você faz um vídeo de como é o seu ambiente de estudo. Tem barulho? Algum tipo de distração? Abraço. Olha, essa pergunta é muito interessante. Eu vou responder essa pergunta aqui. Essa aqui é muito interessante. Cara, o meu ambiente de estudos, o que mais tem é barulho. É o Paulo Mota, porque eu não consigo mostrar aqui o comentário. A minha mulher até riu aqui, minha mulher está aqui do meu lado. Eu não consigo mesmo mostrar os comentários aqui, a luz aqui não deixa. Mas veja, o que mais tem no meu ambiente de estudos é barulho. Barulho de todo tipo que você imaginar. É barulho de cachorro, é barulho de pessoas conversando. Cara, todo tipo de barulho que você imaginar. Sinceramente, eu nem sei como eu consigo me concentrar para estudar, porque é muito barulho. Acredita você que eu precisei colocar uma placa, na sala da minha casa. Por favor, cooperem com o silêncio, me ajudem. A única pessoa que eu entendo de não fazer barulho, sinceramente, eu entendo. E nem ligo, sinceramente, do fundo do coração mesmo. Eu nem ligo a minha neta, porque minha neta tem 3 anos. Então ela pode fazer barulho tanto que ela quiser, porque, gente, como que controla uma criança de 3 anos? Não tem como. Agora adulto, cara, quando o adulto não coopera com o silêncio, eu fico muito chateado, sabe por quê? Porque eu não entendo. A pessoa não conseguir controlar. Então essa pergunta aqui do Paulo Mota é uma pergunta interessantíssima. Eu vou repetir, João. Você depois pode fazer um vídeo de como é o seu ambiente de estudo. Tem barulho? Algum tipo de distração? Todo tipo de barulho que você imaginar, Paulo. Todo tipo de distração que você imaginar. Eu vou repetir para você, eu precisei colocar uma placa na sala pedindo a cooperação, pedindo para que fizessem né, um pouco mais de silêncio, para que cooperassem um pouco mais. Quando eu vi isso aqui, eu falei, eu queria saber de você, Paulo. Aí no seu ambiente de estudos tem muito barulho, tem muita distração. Como que é o seu ambiente de estudos? Coloca aqui para mim nos comentários. Eu vou ficar muito feliz de ler. Mas no meu caso tem, viu? E não é pouco. Agora não, porque eu estou treinando digitação. E para digitação não estou nem aí se tiver barulho, se não tiver. Até porque no dia da prova de digitação vai ter muito barulho de teclado, que mais vai ter barulho de teclado. Então hoje eu não estou nem aí para barulho, se tiver barulho ou se não tiver barulho. Eu estou um pouco me lixando porque eu vou fazer a prova de digitação e na hora vai ter barulho. Mas assim, cara, durante os estudos aí é triste, viu? Triste. É de chorar até. Muito barulho, muita distração, muita zoada, todo tipo de barulho que você pensar aí eu já enfrentei aqui estudando, viu? Então é hora que a cabeça ferve, né? Que você fala assim, pô, será que ninguém entende que você precisa estudar? É incrível. Mas eu entendo que as pessoas não fazem por maldade, sinceramente mesmo. Eu acho que não faz por maldade, é porque é difícil. Como que as pessoas vão conseguir se controlar, cara? Ficar ali falando baixinho, é muito difícil isso. Então assim, por mais que as pessoas gostem de você, torçam por você, queiram o seu bem, mas é difícil as pessoas se controlarem. Por quê? Você vai costurar a boca, panela, barulho de panela de pressão cozinhando. Cara, eu tô dentro de casa, a casa é pequena, a minha casa aqui deve ter uns 90 metros quadrados no máximo. É uma casa pequena, então veja bem, a pessoa dá um passo ali, já faz barulho, às vezes a pessoa não faz porque quer, às vezes está lavando louça, faz barulho, vai falar alguma coisa, fala um pouco mais alto. Eu nunca vi pelo lado da maldade, assim, não, a pessoa está fazendo para me sacanear. Não, mas eu coloquei a placa, foi mais para lembrar, porque aí a pessoa lembra, ela vê a placa e fala, opa, meu pai está estudando e tal. Graças a Deus eu tenho muito apoio da minha família, sinceramente, a minha esposa e os meus filhos, eles me apoiam muito, a minha mãe, eles me apoiam muito nos meus estudos. E às vezes é inevitável o barulho. Então, como eu disse, não é porque a pessoa quer ou deixa de querer fazer barulho. É inevitável. Por exemplo, meu cachorro latia ali. É inevitável que ele lata. Eu tenho um labrador aqui, passa uma sombra no portão, o cachorro está latindo. E quando ele começa a latir, não para mais. Então, assim, essas situações elas são quase inevitáveis. Repito, acredito sinceramente que não é porque a pessoa
queira fazer barulho por maldade, é que acontece, às vezes mesmo é inevitável. Mas sim, tem muito barulho sim, tem muita distração, eu não posso omitir isso aqui para vocês e dizer que eu tenho o melhor ambiente de estudos, 100% light, 100% sem barulho e tal, isso daí não é verdade, tem sim barulho, tem bastante barulho mesmo, mas é normal, a gente precisa abstrair essas coisas e continuar os nossos estudos, porque se a gente for esperar o ambiente perfeito para estudar, a gente não vai estudar nunca, porque nunca vai ter um ambiente perfeito. Valeu, Paulo, pela sua pergunta, excelente pergunta. Valeu mesmo, grande abraço, valeu, do fundo do coração. Valeu, Paulo, valeu.